A Prefeitura de Teresina anunciou que está fazendo uma fiscalização rigorosa para observar o cumprimento do decreto municipal sobre a restrição de atividades para impedir o avanço da Covid. Nesse final de semana, equipes flagraram aglomerações em muitos estabelecimentos. Foram registradas mais de 800 ocorrências, 50 estabelecimentos foram fechados e 3 autuados em especial por descumprirem horário de funcionamento e medidas sanitárias. Dentre os principais pontos do decreto municipal, os bares podem funcionar até meia-noite com apresentações musicais, música ambiente, desde que sem dança e sem livre circulação de pessoas, mantendo o distanciamento. As festas e prévias carnavalescas estão proibidas, tanto as promovidas por entes públicos quanto por entes privados. Também fica suspenso o funcionamento de casas de shows, boates e similares, com ou sem venda de ingressos. E no caso da realização de eventos, bufês e bares deverão informar a SDU, Superintendência de Desenvolvimento Urbano, a quantidade de pessoas no local e horário de funcionamento. No entanto, decisão judicial divulgada no mesmo dia proibiu a Prefeitura Municipal de autorizar qualquer evento que gere aglomerações de pessoas. A decisão é do juiz Aderson de Brito, da primeira vara dos feitos da Fazenda Pública, após provocação do Ministério Público quanto a contradição da Prefeitura a autorizar eventos. O juiz afirmou que o isolamento social é fundamental e é a única medida para frear a doença e evitar o colapso do sistema de saúde e que a autorização pela Prefeitura da realização de eventos contraria normas da própria gestão. Quanto ao funcionamento do comércio, o decreto estabelece que lojistas vão poder definir a que horas o estabelecimento irá abrir e fechar, respeitando o limite de 9 horas diárias de funcionamento. Os shoppings poderão funcionar em horário normal, das 10 às 22 horas. Dr. Pessoa comentou sobre a importância da manutenção das atividades comerciais, que ficaram 5 meses paradas em 2020 por conta da pandemia. Tanto para o lado econômico como para o lado social, proteção à vida. Foi o que nós fizemos. E chegamos à seguinte conclusão, que teria que ter uma certa flexibilidade para as duas coisas andarem junto. Não olhar demais para a economia e não olhar demais ou de menos para a vida. No sábado e domingo foram iniciadas as fiscalizações dos estabelecimentos na capital sob comando da Polícia Militar, com efetivo de 300 policiais e da Vigilância Sanitária. Em balanço do final de semana, mais de 800 ocorrências foram notificadas, 50 estabelecimentos orientados e fechados e 3 autuações foram realizadas. Neste final de semana foram realizadas blitz educativas. Além das blitz, nós estivemos apoiando as vigilâncias sanitárias, tanto do município, Teresina, como a vigilância sanitária do estado. Nós estivemos em 50 estabelecimentos, dentre eles nós tivemos que orientá-los, consequentemente eles tiveram que fechar esses estabelecimentos e dentro dessas orientações nós tivemos que autuar alguns. Nós encontramos diversas situações, aglomerações, em outros estabelecimentos, mesmo com policiamento rotineiro, nós encontramos aglomerações com perturbação do sossego público. Aqui eu destaco o trabalho que a polícia já vem fazendo já com bastante tempo, que é exatamente a Operação Silêncio e Paz. As restrições aconteceram depois que Teresina atingiu a taxa de 75% de ocupação dos leitos de UTI Covid na semana passada.